Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo de hack, galera. Estamos eu e meu personagem aqui, onde estamos tentando fazer alguma coisa. Como assim, metralha? Hoje, galera, eu estou com 33 flechas. Cara, eu tô até vendo merda aqui. 33 flechas, tá? Aonde eu vou tentar domesticar um bicho por aqui, cara. Deixa eu tomar água aqui. Tô com sede. Porque é o seguinte, algumas pessoas têm opinião, né, e tal, então a gente aceitou as opiniões, então vamos fazer um negócio diferente. Eu vou tentar primeiramente saquear o Castor. Ah, eu sou doido, sou meio besta. Cadê o Castor? Tô meio com medo de vir vários Castores e não um só. Tem casinha de Castor, tem um anquilo ali. Cadê? Deixa eu aumentar o dano meu, galera. Porque o meu dano aqui tem que ser parrudo. Tem que ser cavalo, meu dano. Vai, cara, aumenta o dano aí. Tá dando uma bugada aqui no server, cara. Não buga não, cara. Não cai não, server. Não cai não. Subiu o level 54. Show. Galera, então agora vamos lá. Tá, deixa eu ver onde é que tem castor por aqui. Tem um castor ali. Que eu estou vendo ele andando pra lá e pra cá. Tá? E tem outro. Eu vim em outro lugar, mas eu vou saquear mesmo assim, cara. Eu vou saquear mesmo assim. Vamos abrir o inventário aqui. Vamos pegar tudo. Peguei tudo, destruí. Lá vem ele. Você acha que não? Pula, metralha. Cadê o castor? Aqui, cara, onde é que ele tá, cara? Level 25, cara. Vai dar pra matar, vai dar pra matar. Vamos lá, enfrentando o castor, cara. Vamos lá. Tamo junto aqui, tamo no corre. Não, mano, ai, que isso, cara? Que isso? Por que que saiu a arma, cara? Por que que saiu? Não, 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 não tá legal, não. Não, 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 né? Aê, Joe, qual é que é, mano? É, aqui é a metralha, cara. Aqui não é qualquer um, não, Joe. Vamos lá. Ai, que isso? Quem tá me atacando? Ah, Mega Neura, Mega Neura, Mega Neura, sai, Mega Neura. Que isso? As Mega Neura? É, Castor, é o caramba, é 4, velho. Você é louco, velho. Olha, Mega Neura é parruda que destruiu até minha parca aqui. Não é assim que funciona, não, metralha. Então, galera, a minha intenção hoje é domesticar um estego, cara. Eu nunca, na minha vida de arca, eu nunca domestiquei um estego. Como assim, metralha? Opa, o que que temos aqui? Comp, comp, level 60. Comp, tá namorando o Comp, tem coraçãozinho, tá vindo a galera, tá vindo a família, e vamos que vamos, cara, é meter o sarrafo aqui que nós mete tudo, feio, ó, nós mata geral, mano, chega aí, família inteira, filho, nós mata tudo, ó, nós mata tudo, vamos aqui, vamos matar geral aqui, o que que é pra me pegar aqui, cara, que apareceu, apareceu um bagulho aqui pra me pegar, vamos lá. E agora, para domesticar esse estego, galera, eu não sei a velocidade que ele vem, não sei qual é que é. Eu vou aumentar meu dano sim, tá? Eu vou aumentar meu dano sim, porque eu quero ficar com um dano bem alto para mim estar domesticando ele. Então, deixa eu ver se a minha, se tem sela aqui. Tá faltando fibra, cara. Eu vou pegar um pouco de fibra também. Aproveitar o embalo aqui, vamos pegar a fibra. E já vamos dar um jeito de estar domesticando esse bicho, galera. Porque é o seguinte. Havia dito pra vocês, nunca domestiquei 30 flechas. Será que dá? Level 60? Level 60, será que dá? 30 flechas? Será que dá, galera? Ele prende na boladeira? Eu acho que não, né? Ele prende na boladeira? Porque se ele prender na boladeira, eu acho que não prende, galera. Mas vamos tentar? Eu acho que não prende. Vamos lá. Vamos ver, vamos ver. Ai, cara, é agora, galera. É agora. Tio Metralha. Não prende, cara. Se lasquei. Não! Cara, o que que tá acontecendo, velho? Não! Ele bugou eu, cara. Sai! Sai, metralha! Corre, metralha! Corre! Ah, meu Deus do céu! Corre, tio! Corre! Corre! Ele demora muito pra carregar, mano. Ele demora muito pra carregar, metralha. Demora muito, metralha. Caraca, velho. Aí, pegou. Pegou. Vamos aqui, metralha. Vamos aqui. Vamos aqui. Vamos na coragem, metralha. Corre aqui, metralha. Aqui, metralha. Aqui, metralha.
Aqui! Aqui, Joe! Aê, mano! Prendeu! Já era! Quero ver tu me pegar agora, vagabundo! Pega eu! Pega eu, safado! Pega eu! Pega eu, mano! Vem cá! Cola aí! Quero ver tu me pegar, velho! Quero ver tu me pegar! Tá dando 35 de dano! Bugou! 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 Vamos lá! Vamos na coragem, metade! Que tu consegue, velho! Vamos lá! 35! Não, cara! 22 flechas, cara! 22 flechas! 22 flechas! Não, não desbuga não, cara! Não foge não! Não foge não, vagabundo! Não foge não! Ah, não! Fugiu, cara! Que isso, velho! Não foge não, cara! Volta aqui! Que isso? Ele fugiu? Fugiu! Tá fugindo! Tá fugindo! Tem medo! Tem medo! Tá com medo do tio Metralha! Vamos lá, cara! Acertou! Não, cara! Volta aqui, velho! Volta aqui, mano! Você já tá caindo, eu sei! Aí, ó! Toma no meio do rabo! Toma! É assim que funciona, mano! É assim que funciona! Nós domestica mesmo! Nós é bichão, velho! Nós é bichão, velho! Vamos aí! Colocar umas frutinhas aqui no pé da orelha dele! Vamos ver como é que tá a situação! Então aí, cara! Aí, ó! Primeiro bicho diferente, galera. Por quê? O pessoal tava falando pra mim, Metralha, em vez de domar piteiro, em vez de domar trike, toma um bicho diferente. Então, vamos aí ver o que, que a gente consegue, né? Trazer um vídeo diferente. Então, hoje a gente vai fazer um vídeo tomando esse bicho, tá? Lembrando, galera, pra não deixar de compartilhar esse vídeo nas redes sociais. E também a série Iniciantes, que estamos no PS4. Como que vai funcionar essa série, Metralha? Essa série vai ser da seguinte forma. Eu vou começar a respawnar as coisas e ensinar itens básicos. Como assim, Metralha? Tu vai ensinar, tu vai fazer o quê? Eu vou chegar, por exemplo, como fazer uma incubadora. Pronto. Eu vou ensinar como fazer a incubadora. Metralha, como que faz um sistema elétrico de Sentrygun? Eu vou ensinar como que faz as torres de proteção. Metralha, como é que faz tal coisa? Eu vou ensinar como é que faz aquilo. Sabe pra quê, galera? Pra ficar um pouco mais interativo com vocês. A série iniciante, ela tem que ser ensinando. E não eu jogando igual eu estou fazendo, né? Então, a gente vai fazer isso daí. Espero que vocês não se esqueçam de deixar aquele likezinho em todas as séries aí. E vamos aqui, cara. Vamos terminar de domesticar. Nossa primeira domesticação aqui, ó, cara. Eu vou esperar aqui, galera. Vocês não querem ver domando? Então, nós vamos domar aqui até o fim, cara. Eu vou... Deixa eu ver aqui. Já temos uma cela. Deixa eu colocar a cela aqui dentro. Que eu já vou... Eu vou comer também. Eu vou comer aqui. Que o tio Metralha gosta de comer. A boca foi feita pra comer, cara. A boca foi feita pra comer. Vamos lá. E estamos com o nosso... Eu acho que é o terceiro episódio. O segundo episódio, galera. Como que foi? O segundo episódio eu conheci o dono do server, né? O dono do server. Gente boa pra caramba. O cigano, cara. Então, ele me deu alguns itens. Só que pelo fato do tio Metralha entrar pra caramba no server, eu perdi tudo. Perdi tudo, não tem mais bicho, não tem mais pino que eles me deram, não tem mais piteiro leve alto, não tem mais nada. Não tem mais nada. Aí ele olhou pra minha cara e falou assim, Metralha, então, eu só dou item no início, depois o cara se vira. Então, mais que justo. Então, por isso que essa série, eu tenho certeza que ela merece, galera. Ela é digna de merecer muitos likes dessa série, cara. Essa série aqui tem que bombar. Então, a gente tá tomando um espino aqui, ele é macho, galera. Um espino, não... Como é que chama? Um estegossauro, galera. Então, o estegossauro, né? Ele é herbívoro, né? Pra estar falando pra vocês a forma mais correta de estar falando. É um herbívoro, né? Então, o que, que eu tô fazendo agora? Eu tô tentando fazer com que eles... Deu um jeito aí de tomar rápido aqui, cara. Eu tô tentando aqui. Ele vai demorar, galera. Então, nisso daí, vamos conversar um pouco. Vamos falar um pouco aí. Tô brincando, galera. Mas, o pessoal perguntou o seguinte. Metralha. Aonde que tem um calculador de coisa, do como é que fala? A calculadora lá de tomar os bichos, né? Calculador de domesticação. Vocês vão e colocam em calculadora ARC. Coloca isso daí no Google. Vocês vão achar alguns sites. Lembrando que alguns sites funcionam bem, outros não, cara. Então, tem um site aqui que eu vi. Eu vou ver aqui, ó. Estamos domando um estego, né? Estegossauro. Opa, eu tenho que ficar aqui meio olhando aqui, galera. Espécie, macho... É, vamos lá. Estegossauro aqui. Estegossauro. Vamos ver. O tio Metralha tá mais perdido que segue tiroteio. Não sabe nem achar o nome estego. É na letra E, viu, Metralha? Vamos ver aqui. Argentáveis e tal. Eu tô procurando aqui junto com vocês. Não junto com vocês, né? Mas tô aqui. Caraca, velho.
Não tem estego, cara, nesse bagulho aqui onde é que eu tô tentando procurar. Deixa eu ver se eu tenho, galera. Deixa eu ver o seguinte. Pera aí. Eu vou ficar aqui no cantinho. Vou ficar olhando pra ele aqui. Ele não vai sair, tá? Então, vamos lá, galera. Eu vou ir aqui. Meus jogos e apps, tá? Deixa eu ver se eu tenho o Arc Calculator ainda aqui. Meus apps. Tenho aqui, galera. Então, eu vou abrir. Ele vai iniciar. Deixa eu ver aqui. Vai, mano! Abre aí o bagulho, cara. Vai, seu app iniciará em breve. É porque como eu desinstalei ele, vamos lá. Ó, Tummy Calculator for Ark Survival Evolved. Isso daí ele tem na Xbox Live, tá? Se você pôr pra baixar, ele vai pôr pra baixar. Então vamos lá, espero que a hora que eu voltar não tenha morrido os bichos lá, né? Ah, vamos lá, Stegossauro, galera. Vamos lá, Stegossauro, galera. Ah, Stegossauro, Stego, Stego, Stego. Cadê, cara? Cadê? É, ó, Pate. Caraca, velho, tá difícil, hein? Tapejara, Tommy. Não tem Stegossauro, cara. Tá igual o outro lá, o Pet, o V-Raptor, não tem, galera. Desculpa aí, mas não tem. Olha lá. Gigante, gigante, Galiminos, Dunker, Dodi, de Berborda, blá blá. Tem um monte ali, mas não tem. Não tem Stegossauro, cara. Argentavis. Olha lá, Archante, Anquilo. Argentavis. Ah, galera, não tem, cara. Vocês estão vendo aqui junto comigo que não tem, cara. A, B, C, D. Agora era pra ser o E, né? Mas já vai pro Galiminos. Ah, Gigante Pitecos. Vamos ver se tá. Aqui embaixo, aqui, vamos ver. Saberu, Tarco, Espino, Stego, galera. Nossa, metralha! Se fosse um bicho... Ah, então, galera, aqui, ó. Vocês vão usar 210 Mangleberry, 1 hora e 34, tá? Vamos ver aqui quantos narcóticos. Vocês vão usar de 29 a 41 narcóticos, de 143 a 203 Mangleberry. Agora, como o server que eu tô aqui, ó, é Tummy Multiplayer, aqui ele é 10x. Então, vamos lá. Enter. Olha lá, eu vou usar 21 e vamos um tempo, 5 narcóticos, 21 desse aqui, e um tempo de 9 minutos. Então tá, tá razoável, galera, tá razoável. Vamos voltar aqui? Aí eu volto aqui, o bicho morreu. E eu morri também, todo mundo morreu, e foi um ato muito infeliz. Mas olha lá, galera. 99,4% de domesticação, então valeu a pena, galera, eu tá domesticando esse bicho aqui, tá? Ele não caiu tanto a vida, e foi até legal, galera, eu tenho o aplicativo, então fica bem bacana de eu estar mostrando aqui pra vocês, tá? Lembrando que este aplicativo ele está disponível na Xbox Live, né? Vocês podem estar baixando ele. Deixa eu ver aqui, cara, vamos lá, vai subir logo? Vou esperar aqui, vamos lá, mano. Vamos lá, mano, vamos lá, vamos fazer o bagulho com... Pegar firme aqui. Deixa eu ver aqui. Vai, mano. Sobe aí, cara. É só mais uma frutinha que tu comer, velho. Só mais uma frutinha, velho. Vamos ver aqui se ele vai aguentar o peso também, né, galera? Porque a hora que ele sobe aqui é complicado, né? Tomei umas pancadas. Tomei pancada de como é que chama? De castor. Vixe, mano. Foi um regaço. Mas domestiquei aqui, ó. Level 60. Ele vai subir quantos levels? Eficácia da domesticação. Show. Vamos colocar aqui, ó. Gonzaguinha. Como assim Gonzaguinha? Tô brincando, galera. Vou colocar aqui. Chiquinho. Chiquinho é um amigo meu. Chiquinho. Vem cá, Chiquinho. Beleza, Chiquinho. Aceitar. E aí, Chiquinho, qual é que é a boa, cara? Como é que você tá aí? Vamos equipar a série em você. E vamos domar em você. Vamos deitar em cima do C. Caraca, velho, olha o peso da criança, cara. E olha o tanto de fruta, velho. Meu Deus do céu, é fruta que não acaba mais, cara. É fruta que não acaba mais. Que isso, cara, por que ele deu uma viradinha meia sem querer? Olha lá, galera, agora temos um pegador de fruta diferente, né? O pessoal tinha falado, Metalha, por que tu não doma um bicho diferente, cara? Pega um bichinho diferente. Será que ele pega palha também? Não, né, galera? Eu não sabia se ele pega palha. Bicho, bugou, cara. Bugou coisa linda. Mas vamos lá, deixa eu subir aqui. Eu vou subir o que dele? Acho que eu vou subir um pouco. O peso dele já tá excelente, cara. Eu vou subir o dano dele aqui. Pronto, vou colocar um dano aqui meio parrudo. Ele vai ficar meio violento. Depois vou colocar um pouco mais a velocidade dele. Deixa eu ver aqui. Show, galera. Olha lá. Ah, ele pega madeira também, cara. Ele pega palha, cara. Meu Deus do céu, não acredito. Eu tô com um bicho aqui bom, cara. Que pega palha, pega madeira. Vamos descer lá, cara. Por que você tá tão lento assim, Joe?
Por que que você tá tão lento assim? Vamos subir aqui um pouco sua velocidade, então. Show. Vou tacar um pouquinho de peso. Só mais um pouco de peso, só. Só 7 mil. Só 7 mil de peso. Vamos ver se tu consegue correr mais um golinho. Vamos pegar mais um pouquinho de frutinha. Vamos pegar mais um pouco de fruta. Vamos pegar mais um pouco de fruta. Vamos farmando, galera. Vamos farmando ali, deixando ele subir. Subir de level, cara. Vamos lá. Vamos ver aqui. Deixa eu colocar um pouquinho mais de velocidade. Dano. Caraca, velho. Esse bicho aqui tá parrudão, hein? Tá parrudão, hein? Tá valendo a pena, galera. Então, o que que eu quero dizer pra vocês, cara? Agora dá pra mim fazer uns narcóticos varado lá, cara. Eu vou começar a trabalhar também nas kibbles, né? Fazer algumas kibbles. Ele tá bem lentão, cara, não tá? O que que vocês acham aí? Deixa eu colocar um pouco mais de velocidade nele. Pronto, tá um pouco mais rápido, vamos ver. Vamos ver. Vai, mano, vai, vai, vai. Vai, Joe. Caga não, velho, não caga não. Agora tá um pouco mais rápido, eu acho, né? Eu nem sei onde é que é minha base, galera. Eu acho que o Ark, ele devia ter um sistema. De, por exemplo, eu não sei onde é que é minha base, mas aonde eu fiz a cama. Olha só, cara, eu ia cair aqui embaixo. É, eu vou cair aqui embaixo se eu continuar aqui. Mal sei onde é que eu tô, galera. Deixa eu ver aqui. Ele tá subindo de level muito rápido, cara. Eu vou cair aqui embaixo, cara. Eu tenho certeza que eu vou cair aqui embaixo. Eu vou cair aqui embaixo. Agora vamos. Vamos que vamos. Só vamos, igual diz o Mega. Vamos que vamos. Vou dar aquela pegadinha aqui na árvore aqui. Eu quero pegar um pouquinho de palha. Cara, por que não tá contando as coisas que eu tô pegando? Sai daí, árvore. Ah, o coisa tá aqui. Olha o cigano, cara. Olha o cigano aqui, cara. Deixa eu mandar uma mensagem pra ele. Caraca, velho. Agora bateu aqui geral, hein. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma ajeitada aqui, vamos ver. Colocar mais um pouquinho de peso. Um pouquinho de estamina. Deixa eu mandar uma mensagem aqui pra ele. Mandar aqui, ó, que eu tô gravando. Esse cigano aqui, galera, ele é o dono do servidor, né? Deixa eu falar aqui que eu já entro no grupo. Olha lá. Ele, galera, é o dono do server, cara. Então, ele é uma das pessoas que basicamente me deu o maior apoio no início e falou que eu posso fazer a série aqui. Então, por isso que a gente já tá domesticando um bicho aqui, cara. Mas eu nem sei onde é que é minha base, cara. Minha base é aqui? Eu nem sei, cara, se é aqui. É aqui mesmo, galera, olha lá. Desce aqui, eu acho. Tô mais perdido que segue tiroteio, cara. Ixi, cara, perdi minha base, cara. Onde é minha base? Eu acho que é aqui. Nossa, a estamina já acabou, cara? Você tá com a estamina fraca, hein, Stego? Galera, peguei o Chiquinho aqui. Chiquinho, gente boa. Tá aqui, ó, ajudando a gente aqui. Vai, Chiquinho, pega aí mais coisa aí. Chiquinho não tá pegando mais nada, cara. Acho que não tá cabendo mais nada aqui no inventário dele, só pra vocês terem noção. Deixa eu ver. Olha só quanta coisa, cara. É muita coisa. Deixa eu esperar aqui. Eu vou descer aqui embaixo aqui. Ver se minha base é ali, que se não for eu tô na roça. Vamos ver aqui. Acho que é aqui. É aqui mesmo, galera. Achei minha base, tá? Encontrei minha base. Então, galera, é o seguinte. A gente vai dar continuidade na série. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito, se inscrever no canal de Metralha. Mano, e o principal, velho, vamos tentar fazer essa série funcionar, cara. E esse tatu aqui, galera, depois eu conto a história dele. Depois eu conto a história dele.
Não assusta ele, não. Não assusta esse tatu, não. Deixa ele aí. Esse tatuzinho ainda vai ser meu. Acabei de cair, galera. Então, deixa aquele like, aquele favorito. Se inscreva no canal do Team Metal. Tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Game, com mais um vídeo pra vocês. E fui.